Este assassinato levará anos. Ele começa enchendo o saco. Au! Mas que... Au! E depois se torna uma ameaça. Sai já da minha casa! Cucciaio está fugindo por sua vida. Tem um lunático me perseguindo todas as noites e invadiram a minha casa. Preciso de uma viatura aqui, mas ele tem uma culha. Esquisito me perseguindo com uma mulher. Ele tem todo lugar que eu vou, todo lugar. E ele. Ai! Au! Fica longe de mim! Fica longe de mim! O assassino da coisa.